passada de um bicolor com curva à direita, versus 360 graus, 109. Gente, mas que bom. Thank you.
A está autorizada a decolagem da 36, vento 330 graus, 129. Descendo 36, é Copa Serra. Oi, autoriza o Bravo Romeu uma base direta para 36? Afirmo como número 1, base direta autorizada, repete.